tal Silviana que apeana que o que o rum rum? Oi, cabra! Ah, já está ali. Mira como se me está. Oi, me foi lira! Ongui le chegua. Ongui chegua com da seis senhora. Se ongui em dia agua, me chegua que é ongui. Me dá se a mim. Me dá se a mim. Oh, foi lindo. Que é minha. Que é minha. Que é minha. Que é tua. Tô solte ali. Que é bom, vai ser na que tá em que sou. Que é que é esse. Oh, oh, tô se a põe pra ele, vai lhe chau dai. Que é chica mesmo, eu vou ser com. Que é chica. Oh, 你是律师啊？你会安尼叫？对哇，律师来来，你提起坐咧，咱来啉。你哪里啉就好啦？你不用啉嘛？对啦，我啉啦。不过还唔系我跟你啉咪？哎呀，小姐用大杯来啊！来，快来！
哎